É Júlio da Silva, o meu vereador, que me faz acreditar na mudança que a cidade precisa. Ele veio pra ficar. A voz da esperança. Hoje é o encerramento da nossa caminhada. E agora é pedir um voto a você. Você que vai nas urnas neste dia 6 de outubro. Vote 40789 e Gentil Neto 11, para que a gente possa continuar envolvendo a cidade de Caxias, mas também levando projetos novos para a Câmara Municipal com o nosso mandato. Vamos lá, Caxias, vamos fazer a mudança na Câmara Municipal. Já chegou com muito axé e amor, com muito axé. Com a população, vários bairros da cidade. E agora a gente vai encerrando aqui com a mega carreata e motocada do 11. Este dia 6, é importante que o caxiense escolha Gentil Neto, prefeito de Caxias, para continuar desenvolvendo a cidade. É o governo que trabalhou durante todos os anos e que com certeza vai continuar desenvolvendo a cidade de Caxias a partir de agora com o novo governo de Gentil Neto. É o mesmo grupo político que vai continuar transformando a cidade de Caxias. Para vereador, você sabe, a gente precisa transformar a Câmara Municipal. Julimar Silva, 40789. Vamos lá, Caxias! Todo mundo pra cima fazendo coraçãozinho, porque ser gentil é bom demais. Ou faz o coração, Caxias já escolheu o campeão. É Gentil Neto, não tem pra ninguém. Faz o coração, venha ser feliz também. Ou faz o coração, faz o coração, venha ser feliz.